Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, olha, não repara a qualidade da imagem, por causa que eu tô filmando aqui, já é tarde, já tá escurecendo, tá? Pessoal, e hoje nós vamos estar falando sobre o seguinte. Você já viu essa frase? Olha, fulano, tal canaricultor, tirou muitos filhotes. E olha que ele nem cuida da limpeza. As fezes ali do fundo da gaiola chega a chegar no poleiro. A água nem troca direito, os bebedouros chegam a estar verde e o cara tirou um monte do filhote. Você já viu esse tipo de expressão? Já? Ficou um pouco indignado também? Então me acompanhe nesse vídeo aqui que hoje nós vamos estar falando um pouquinho sobre isso daí, tá bom? E claro, vocês são todos convidados sempre para acompanhar meus vídeos aqui, tá bom? Sempre agradecendo a todos vocês, tá? Beleza? Então vamos lá pro vídeo, tá? Pessoal, já começando o nosso vídeo aqui, para você que ainda não me conhece, tá? O meu nome é Valdecir e esse aqui é o canal CF Criadores e Canários do Brasil. E sejam todos sempre muito bem-vindos aqui ao canal. O canal é feito para você. Você que tá iniciando, né? Você que quer aprender sempre mais na canaricultura, esse canal aqui é destinado a você, beleza? Certinho? Então, sejam sempre muito bem-vindos. E se você não é inscrito, já quero pedir no início do vídeo, antes que você esqueça, clique em se inscrever. Só clicar em se inscrever, clique também no sininho para ativar as notificações. Assim, todas as vezes que eu trazer um conteúdo novo aqui pro canal, você vai ser notificado, beleza? Vamos lá então pro vídeo. Pessoal, pois bem, eu cheguei aqui no meu canaril, que vocês estão vendo aqui, ó, né? Tem bastante coisa aqui para me lavar ainda, ó. Isso aqui tala para lavar, né? Ali é o lugar onde eu lavo. Os meus casais estão aqui, como vocês veem, ó. Não troquei ainda o papel, tá? Ó, a bandeja tá suja, tá? Eu troco duas vezes por semana, final de semana e um no meio da semana, tá? Ou nos casais tá chocando. Quando tá chocando, eu troco mais vezes aí, porque daí suja muito, né? A maioria dos meus casais, vou fazer um apanhado aqui pra vocês. A maioria dos casais já separei, tá? Olha aqui pra vocês, ó. Aqui ainda tá chocando. A canária tá no ninho, né? Aqui eu já separei. Aqui está com um filhote, ó. Tá vendo? Um filhotinho, ó. Saiu. Então, tá no final da reprodução mesmo, né? Esse é aquele canário que eu tinha feito um vídeo mostrando que ele estava flaquinho, entendeu? Aqui, ó. E tô dando até aqui, ó. Agora eu tô dando pra eles aqui, pessoal, eu tô dando aqui o Fertivit, tá? Lembrando que o Fertivit não serve só pra fertilidade não, tá? Ele serve também pra recuperação do pássaro, né? Que se encontra meio fraco ali, né? Então o Fertivit também pode dar na água, é muito bom pros pássaros, tá? Beleza? Então ó, o canário tá muito bem, né? Tá chamando, bonitinho. Vou tentar mostrar pra vocês aqui mais de perto. Olha que canário lindo, tá vendo? Olha que lindeza de canário. Ele tá bonito, tá sadio, tá comendo bastante. Fora a alimentação, pessoal, que eu tô ponhando aqui, né? Eu também tô ponhando no potinho lá dentro. E ele come muito lá dentro, né? Eu tô colocando um pouco dessa farinhada também, que é aquela farinhada caseira, que eu ensinei no outro vídeo. Que tem bastante amendoim. Aqui tem probióticos e prebióticos da Angercal, né? E eles comem das duas, tá? Então... maravilha, né? Aqui, pessoal, ó, já separei, o canário tem descanso. Como eu falei no outro vídeo também, os machos eu mantenho nas gaiolas e a fêmea eu coloco tudo junto. Aqui também, olha que canário lindo, pessoal. Olha que maravilha esse canário que eu vou mostrar pra vocês. É um canário vermelho nevado, tá vendo? Olha que canário lindo. Ele é grandão, sabe? Fofão, olha aqui. Então, são as matrizes que eu tenho aqui, tá? Infelizmente, não tirei alguns filhotes. Vou estar entrando nesse detalhe, mas eu quero dar um apanhado aqui e mostrar para vocês que me acompanha, né? Do resumo geral. Aqui também tá separado. Aqui eu tô tentando, a canária tá, fez o ninho, botou, vou mostrar aqui para vocês verem. Ó. Eu coloquei o Grooster, né? E coloquei com essa canária aí, ela já botou um ovinho, né? Então,
Resta aí a gente aguardar, né, o resultado de tudo isso, beleza? Eu cortei ele a pena da cloaca, a região da cloaca do canário, né, para facilitar, né, o manejo, né? E tudo aquilo que é para facilitar, a gente tem que fazer, tá? Aqui estão os meus lindos filhotes, que eu amo de paixão, dos canários verdes. Olha o tanto de filhotes de canário verde, né? São verdes intensos, né? Olha que lindo. Vou mostrar aqui para vocês verem. Tirei bastante canário verde. Falei. Beleza, pessoal? Aqui está um dos canários vermelhos que eu tirei. Deixa eu mostrar por aqui, fica melhor. Ó, alguns dos canários que eu tirei, né? É, e aqui estão as fêmeas, né? Estão descansando, beleza? Ó, algumas das fêmeas, beleza? É, eu vou estar fazendo a alimentação, trocando a alimentação deles. Olha aqui para vocês, ó, tá vazio. Tem pouco, tem farinhada, tem farinhada, grid mineral, né? Então eles comem muito bem, beleza? Então eu sempre gosto de manter tudo cheinho, né? Ó, aqui também, como é filhotada, o extensor tá bem vazio. Vamos tá caprichando, trocando tudo isso aqui. Olha o fundo do meu canaril, que sujeira que tá. Então, isso aqui, pessoal, é uma sujeira aceitável, né? De poucos dias, né? Então, às vezes, se eu chegar no canaril e você vê assim, isso é normal, tá, pessoal? Isso aqui é normal. O canário, ele come, joga mesmo, isso aí faz parte, tá? É, não pode ter acúmulo de fezes no jornal, assim, que daí implica, né, que a pessoa não tá limpando. Vou mostrar pra vocês verem, né? Ó, ó, isso aqui até que é normal, tá vendo? Tem muita semente e poucas fezes, porque eu troquei, né? E vou tá trocando hoje, agora, né? E o nosso vídeo aqui, pessoal, no tema, entrando já no tema, né? Vou descer, mas eu, você não tirou filhote muito esse ano, tirou pouco filhote, tirei. É, e para provar que não tem nada a ver com relação a manejo, todos esses canários verdes eu tirei só de um casal. 17 filhotes de canário verde. De quatro e o último saiu esse filhotinho aqui, ó. Vou mostrar para vocês aí, tá vendo? Ó. Mostrar aí pra você ver. Saiu esse filhote aí. Olha ele aí, tá vendo? Deixa eu conseguir filmar aqui, deixa eu ver. É isso. Então, total de 17 filhotes só de um casal de canário verde. Ô, Luci, mas por que então você tirou poucos filhotes? Eu não sei se vocês lembram que eu fiz um vídeo lá falando que a culpa nem sempre é do canaricultor, beleza? A culpa é sempre ser do canaricultor? Não. A maior parcela de culpa sim é do canaricultor, mas nem sempre o resultado final é culpa do canaricultor. Eu vou explicar pra vocês. É, dos outros casais eu não tirei. Eu, nesse ano, né, de 2019, eu me apliquei muito no canaril. Na reforma do canaril, fazer esse canaril, ampliar o canaril, né? Ampliei o canaril, né? Fiz os bebedouros automáticos, todos eles, né? Então, e eu deixei a reprodução pro final, né? E deixei de comprar, pegar matriz em última hora, né? Acabei pegando um lote de 5 canários, que eu não levei muita sorte nessas 5 canários, né? Eu não sei porquê, também não quero culpar ninguém, né? Mas essas 5 canários, somente uma reproduziu e 4 não consegui tirar o filhote dela, tá? Então teve um probleminha aí, né? É, então, pessoal, é o seguinte, aí hoje um rapaz falou pra mim, olha, eu fui na casa de um rapaz, canaricultor, cara, o cara tirou um monte de filhote, né? Só que eu falo pra você, o cara ele não limpa a gaiola não, cara, ele não tá nem aí. As gaiolas dele, às vezes, chega quase em cima no puleiro. A água do bebedouro chega a estar verde, né? O papel ele não troca, ele nem põe papel no fundo da gaiola. Só quando ele vai limpar, ele diz que rapa, mas ele não gosta de estar limpando, não. E tirou um monte de filhote. E diante dessa conversa que ele falou pra mim, eu fiquei pensando. É como se a pessoa quisesse dizer assim, olha, manter o canário limpo, organizado, uma boa alimentação, um manejo correto, não quer dizer nada. Pessoal, e
E como assim não quer dizer nada? Né? Porque como a pessoa falou pra mim, o outro lá não limpa, não faz nada, tirou um monte de filhote. Pessoal, manter o canário limpo, manter o canário organizado, isso aqui, pessoal, mesmo se você vai tirar filhote, não vai, eu ainda prefiro manter os meus canários limpos. Eu ainda prefiro manter eles com dignidade de vida. Mesmo que eu tirei poucos filhotes, né? Olha o canário verde, o tanto de canário verde que eu tirei. Olha aqui pra vocês verem. Olha o tanto de um casal só, né? E eu prefiro ainda, e mesmo tirando poucos filhotes, que eu acho que não tem nada a ver, né? O manejo da limpeza, o manejo da alimentação, é para dar dignidade aos seus canários. Mesmo que o fulano lá não cuida dos seus passarinhos, que é cheio de fezes, né? Como o rapaz falou, que não, o bebedor não troca água, né? Que os pássaros vivem em situação precária. Mesmo que esse rapaz ele venha tirar aí um monte de filhotes, eu ainda continuo pensando que manter a higiene, manter uma boa alimentação, manter um bom manejo é responsabilidade daquele que gosta de canário, tá? Agora, entendeu? Quem gosta de canário, quem não tem possibilidade de estar cuidando, é bom nem ter, tá? E, entendeu? Não vem com essa desculpa, ah, mas não, ele tirou um monte de filhote, mas isso não quer dizer nada, tá? Isso não quer dizer, entendeu? É, muitas das vezes, é como eu falei lá, ainda tem pessoas que questionou ainda, ah, mas o canaricultor tem a ver sim, tem a ver, então por que, que todo mundo não tira um monte de filhote? Porque tem ano que é bom e tem ano que é ruim. Porque tem canaricultores aí, grandes canaricultores que já tem uma experiência e tiraram pouco filhote. Se é normal, se a culpa realmente é do canaricultor, né? Não é verdade? Nem sempre é, tá? Muitas das vezes a gente mantém a limpeza, mantém a organização, que agora eu vou limpar tudo, né? Dá um trabalho, dá, mas eu amo a canaricultura. Pra mim isso aqui não é um serviço, entendeu? E aí você faz tudo isso. Aí só porque você tirou pouco filhote, a pessoa vem falar, querer assim, comparar, tipo, ó, tudo que você faz aí, que você mantém limpo, teus pás, dá boa alimentação, você cuida e tal, isso aí não importa, é como se a pessoa quisesse dizer isso. Aí me bateu uma revolta, eu falei, não, eu vou fazer um vídeo pra abrir a mente das pessoas, sabe? Então não importa, não importa, não importa se aquele cara lá que não cuida dos passarinhos dele, se aquele cara lá que cria os canários de qualquer jeito, né? Se aquele cara lá que só cria o canário dele com alpiste, somente com alpiste, não limpa o fundo da gaiola, não troca a água direito. Mesmo que ele tirou 100 filhote por... Se ele tirar 50 filhote por casal de canário, eu prefiro no meu canário manter a dignidade para eles. Através da limpeza, através da água bem cuidada, através do fundo da gaiola, tá? Eu não vou me espelhar em pessoas que não amam canário. Tá? Porque eu vejo muitas pessoas aí que dizem que é canaricultor, mas tá mais importante com isso aqui, tá? Então eu vou continuar ainda, tá? Ah, Valdeci, mas você tá falando isso porque você não tirou bastante filhote. Não importa, gente. Não importa se o ano passado eu tirei bastante filhote, o ano passado. Eu com 4, 9 casal, tirei bastante filhote, tirei a média de 80 filhote, né? Mas eu não crio canário pra me vender. Eu quero que vocês entendam isso. Eu não vivo disso aqui. Isso aqui é meu hobby. Eu amo isso aqui, gente, ó. Cuidar, ver nascer, entendeu? Entendeu? E eu creio também que aqueles canaricultores que levam na exposição é a mesma coisa que eu. Ele cria, não vê a hora de tirar aquele canário com aquela qualidade expressiva para levar na exposição, né? Pro cara chegar e falar, olha, o seu canário é campeão, como foi o rival lá, o canário dele foi campeão. Que maravilha, que satisfação, como diz o Júlio, dos Vermelhos Mosaicos, né? É uma satisfação muito grande, né? Então isso aqui dá prazer, tá? Independente de quantos filhotes que nós tirou, tá? Olha, isso aqui eu tô muito satisfeito com meus filhotes, olha aqui. E você tá pensando que eu tô preocupado em vender? Muitas pessoas que estão tá falando, Valdeci, eu vou ir comprar os canários. Então eu falei, só vendo depois de lá para março, depois que trocou a troca de pena. Por quê?
Eu vou separar os melhores para mim e os outros eu vou vender. Ah, você vai vender os ruins? Não. Eu vou separar os melhores para mim. Vai sobrar muita coisa boa ainda. Mas eu não sou hipócrita de falar que eu vou vender os melhores para você, não. Tá? Todo canalicultor, ele seleciona para eles os melhores. Entendeu? E se ele tem um padrão muito bom de canários, então quer dizer que ele vai ter canário bom para eles e para vender também. Beleza? Então eu tô um pouco indignado com essa frase aí, né? Não foi a primeira vez que eu já ouvi, né? Então eu fiquei um pouco indignado, falei, eu vou fazer um vídeo para abrir a mente do pessoal, né? Não aceito, tá? Quando alguém falar para você, ah, mas eu nem faço isso aí. Olha, eu nem cuido desse jeito aí, eu tiro um monte de filhote. Você diga para ele, fala, eu prefiro criar assim. E dar dignidade do que ter um monte de canário lá, tudo canário sem qualidade, né? E também sem dignidade, tá? Sem dignidade. E lembrando, viu, pessoal? Só uma coisa que eu vou falar para vocês, hein? Pra vocês ficarem espertos. Os canários, eles não precisam de autorização para criar, não, tá? Não precisa, não. São canários que não passa, que não precisa de autorização. Só que, porém, se for constatado que há maltratos, canário bebendo água suja, comida ruim, de má qualidade, falta de manejo na limpeza, e for denunciado, o IBAMA pode fazer todo o recolhimento dos canários por abandono, por falta de cuidado, tá? Então fica esperto, tá? Pessoas aí que não limpa, tá? Deixa aí a bosta chegar. Falar bem daquela, né, da merda, né? Do passarinho chegar até em cima no puleiro, né? Porque não tem tempo. Não tem tempo, mas pra ficar no bar tem tempo, né? Né? Não gosta de comprar nada pros canários, mas o cigarro e a cerveja tem dinheiro, né? O cigarrão lá, que hoje um cigarro aí é dos melhores, é 10, R$ 10 e pouco, é de 9, R$ 7 pra cima. É, né? Um cigarrinho mais ou menos. Pra mim é tudo ruim, né? Pra mim não tem cigarro bom. Mas tudo bem. Né? Aí tem dinheiro, né? Pra tomar cerveja, aí tem dinheiro, né? Pra comprar uma alimentação de qualidade, aí vem falar que tem. Eu sou do alpiste com meus canários. Meus canários só bebem água de alpiste. E eu tiro um monte de filhote. Ah, vou falar a verdade, viu? Vou falar a verdade, tá? Então, beleza? Então, só um aditivo aí pra vocês. Você que tá começando a criar canário, não vá na onda, né, dessas pessoas que são ligadas ao passado, né? Pessoas que não evoluem na canaricultura, que não busca melhora, tá? Fica rotando arrogância, tá? Beleza? Hoje vocês conheceram um pouquinho de eu quando eu tô brava, hein? É como o Rivaldo disse, né? Eu não sou esse que vocês veem, né? Muitas das vezes vocês veem a gente no vocês veem a gente no aqui no YouTube, né? Mas vou falar a verdade pra vocês, eu não tenho muita paciência, não, hein? Eu sou meio nervosinho. Tá bom? Então, a gente tem coisa que deixa a gente triste, né? Quando a pessoa falou isso pra mim, e eu cheguei, eu tinha até esquecido durante o dia, vou falar a verdade pra você. Mas quando eu cheguei aqui, eu falei, eu vou limpar meu canarinho. Aí veio o que o rapaz falou lá na mente dele, né? Pessoal, então, ó, mantenha indignado os seus passos, tá? Independente do que os outros vão falar, que vai achar, tá? Beleza? Eles merecem. E não é só canário, não, todo animal de estimação. Eu, fora os canários, eu crio gato. Os meus gatos, macho, tudo capão, as fêmeas, tudo bem cuidado. Eu dou anestesia, eu mando capar, aí eles aplicam anestesia, tá? Esse dia eu falei que eu ia mandar capar um gato meu, o cara falou, nada, rapaz, você vai gastar dinheiro? Prende ele na porta e corta. É brincadeira mesmo, viu? É brincadeira, pessoal. E nos canários tem gente assim também. Tem gente assim também, entendeu? O canário tá doente lá, ele não tem amor, não. Ele quer puxar o pescoço e jogar no mato. Só pense nisso aqui, ó. Tá? Então, um pouquinho da minha revolta aí pra vocês verem, tá bom? Então, vocês viram um resumo aqui dos meus canários, tá? Eu faço isso aqui por amor, não é por dinheiro, não, tá? Tá? Você não precisa trabalhar, não. Pegar 6, 7 horas da manhã, tá todo dia no serviço, não, né? Beleza? Então, isso aqui é um hobby, e eu faço com amor. E se eu faço com amor, eles têm que ser feito com amor, bem cuidado, tá bom? Pessoal, se você também tem pessoas aí que já falou isso aí pra você, se você se identificou com esse vídeo aqui, compartilha nas redes sociais,
Compartilhe nos grupos de WhatsApp, compartilhe no Facebook, Instagram, tá bom? Vamos compartilhar, vamos tentar conscientizar essa galera aí, tá bom? Beleza? Ó, estamos com vocês aí, tá bom? Obrigado aí pela parceria de vocês. Obrigado pelos comentários. Comenta nesse vídeo aqui, pessoal. Eu adoro ver os comentários de vocês, sinceramente. Eu não vejo a hora de fazer um vídeo para poder postar. Fico ansioso para ver o que vocês estão falando, tá bom? Eu fico muito agradecido, tá bom? E até o próximo vídeo, em nome de Jesus, se Deus quiser. E vamos que vamos, em nome de Jesus. Falou, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.